Nas voragens do Nas pecado. E voragens do agora? pecado. Ruth Carlino foi escrachada pelo Monsenhor e mais uma testemunha. Luís Narboni não crê no que ouve. Está enfeitiçado pela mulher. Ela o leva para a igreja de São Germain. Qual é a trama? O que sucederá? No jugo da paixão por Ruth Carlino. O que acontecerá agora? Ela... para a igreja de São... O que é a trama?